Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Crislaine, instrutora de Karatedô no projeto educacional complementar integral na cidade de Mirassol, de primeiro ao terceiro ano. Vamos para mais uma aula? Que os que? Dei. Os. Olá pessoal, como é que vocês estão? Espero que estejam se cuidando, que estejam bem, né? Vamos então lá para a gente poder fazer nossa aula. Hoje, pessoal, nós vamos aprender uma nova base. Ela é uma versão da Zen Kutsudachi, né? Só que um pouco mais alta. Enquanto a Zen Kutsudachi é uma base que é feita de uma forma mediana, a Hanzen, né? É uma base um pouco mais alta, ok? Com a mesma técnica, só que meio pé atrás. Então, como que funciona isso? Então, nós estamos na Zen Kutsudachi e nós fazemos o quê? Pegamos o nosso pé e puxamos meio atrás. Fazemos isso aqui. Ok? Então, estamos em Zen Kutsu, puxamos meio. Ok? Já estamos na Hanzen. Tá? Ó, outro pé. Mesma coisa. Zen Kutsu, Hanzen. Ok? Vocês veem essa base muito no Pinamidan, tá? E nos Kihon Kata, normalmente que vocês treinam, por exemplo, Kihon Kata o quê? Kihon Kata Zuki, que já são katas que são ensinados para faixas roxas e verdes, né? E principalmente no Higieh Taekwondo, por conta de ser uma base mais natural e mais fácil de se executar, tá bom? Então vamos lá treinar um pouquinho hoje de Hanzen. Então o que que nós vamos fazer? A sensei vai fazer as Zenkutsu e a gente vai estar retornando esse pé para Hanzen. Então nós vamos ir com o pé e retornar Hanzen. Vamos e retornamos, ok? Vamos treinar um pouco de defesa e ataque retornando. Vamos lá? Vamos treinar 5 vezes de um lado e 5 vezes desse lado, tá bom? Vamos começar do lado esquerdo. Perna esquerda à frente, Nidambara em Zen Kutsu. Ichi. Tá? Então eu estou em Zen Kutsu, agora eu vou puxar o meu pé, meio pé para trás e vou atacar com essa mão, Gyakuzuki, mão de trás. E mantenho o joelho dobrado, tá? Não deixa esse joelho vir para trás, ok? Agora retorna Gedambara em Zen Kutsu. Ichi. Ni. Ok? Joelho dobrado, tá? Perna de trás esticada, peso na perna da frente. San. Chi. Ok? Vamos lá agora com o Kiai. Tá? Sempre no soco. Ichi. Ni. Aí. San. Chi. Aí. Go. Roku, aí. Kamae. Agora, nossa perna direita, ok? Vamos lá, mesma coisa. Flexiono. Cruzo a mão por cima, né? Lembra do Kihon Kata no Jugon, que a minha mão tem que fazer a preparação. Ichi. Agora eu sou com essa mão aqui, né? Estou em Zen Kutsu, ó, minha base mais mediana. Agora eu vou atacar. Ni. San. Shi. Lá meio pé e ataco com a mão contrária. Mesma coisa, de novo. Por cima, vou virar o quadril. Ichi. Ni. San. Shi. Vamos lá com o que é agora? Ichi. Ni. Aí. San. Shi. Aí. Pé de trás não mexe, hein? Só o pé da frente, tá? Cuidado para não querer mexer o pé para frente. Esse pé fica parado e apenas esse pé mexe, tá? Para eu poder ir para a altura que eu quero, ok? Ro. Chichi. Aí. Kamae. Esquerdo. Dei. Os. Ok, pessoal?
Então, nós treinamos, né, entrar em Zenkutsu e voltar a Hanzen, em que Zenkutsu é uma base mediana e a Hanzen é uma base mais alta. Ok? Obrigada pela aula de hoje. Assim se agradece vocês terem ficado até aqui, treinando juntos sempre, né? Voltem, como a Sensei sempre diz, para os outros vídeos. Se tem alguma dúvida, procura lá qual é a sua dúvida, olha no vídeo, que você vai com certeza sanar. Se não, né, continue acompanhando, que a Sensei vai dando continuidade nas aulas, tá bom? Obrigada pela aula de hoje, pessoal, e até mais. Thank you, skip. Dei os...